Gente, observe nos detalhes dessa amarelinha simples com rosa. Olha que maravilha, gente. Coisa linda. Vou fazer polinização. Veio assim, de semente. Plantei e ela veio desta cor. Coisa mais linda do mundo. Tô apaixonada por ela, viu, gente? Eu sou assim. Eu gosto muito da simplicidade. Já tem 5 pétalas e ainda está abrindo, olha. Fácil de polinizar. A garganta tá lá, ó. Bem aberto o tubo, né? Aí você suspender a folhinha e fazer o processo de polinização nela mesma, se você quiser fazer, sair com a mesma espécie. E é isso que eu vou fazer. Na mesma espécie, eu quero várias nesse tom, para eu compor um vaso bem grande, cheio dessas amarelinhas com rosa. Fica uma maravilha, gente. Até elas crescerem, você faz um arranjo muito lindo para seu jardim. Então, curta e compartilhe. Essa é uma simples semente, muito bonita, por sinal. Tchau, tchau!